Escreva na forma elementar o conjunto. Nós temos aqui três conjuntos e percebemos aqui que todos os elementos pertencem ao conjunto dos números naturais. Vamos lá então. Conjunto A. Bom, nós temos aqui o 2 e o 6. O 2 entra? Entra porque tem um traço aqui embaixo. E vai até onde? Vai até o 6? Bom, o 6 entra? Entra porque também tem um traço aqui embaixo. Então, eu tenho o conjunto A com os elementos 2, 3, 4, 5 e 6. Conjunto B, 4 e 6. O 4 entra? Não, porque não tem um traço embaixo. Então, entra o próximo, que é o 5. O 6 entra? Entra porque tem um traço embaixo. Então, a forma elementar desse conjunto B ficou assim, 5 e 6. Conjunto C, 6 e 8. O 6 entra? Não, porque não tem um traço embaixo. Então, vamos para o próximo, que é o 7. O 8 entra? Não. Não, porque não tem um traço embaixo. Então, acabou. Nós temos aqui apenas um elemento nesse conjunto C. Agora pede para representar na forma abstrata. Então vamos lá, posso dizer então que o meu conjunto D tem números que pertencem ao conjunto dos números reais, tais que o primeiro é zero. Galera, quando você for representar aqui na forma abstrata, não fica inventando moda aqui não com o sinal de menor. Coloca sempre o sinal de menor e igual, que aí você já observa aqui qual é o primeiro que está aqui, né? E o último é 6. Essa é a forma abstrata desse conjunto D, que está na forma elementar. Represente no diagrama de Venn o conjunto E. O diagrama de Venn é moleza. Então vamos lá, vamos jogar aqui os números 2, 4, 6 e 8. Lembrando que no diagrama de Venn você não precisa colocar os elementos em ordem. E represente na reta numérica. Que reta essa daqui, gente? Vamos lá, hein? Essa minha reta numérica, eu tenho, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Eu tenho aqui, então, o 3. Eu tenho 3. O 1 e o 2 não tem ponto. O 4 não tem ponto. O 5 também não. O 6 não tem. O próximo é o 7. O 7, então, tem o ponto, o 8 também tem o ponto e o 9 também tem ponto. Aqui está a representação na reta numérica. Galera, esses exercícios aqui são fáceis ou não são? Então, vamos para a próxima.